A gente tem vivido um momento muito conturbado no país, um momento em que fazer política está cada vez mais desentusiasmado, e a figura e a trajetória do professor Evaldo convida a gente a ir para um caminho oposto disso. Assim. Estar perto do Evaldo é se reencantar com a política, é se animar, é acreditar que ainda é possível, enfim. Ele é um sujeito que para mim é sinônimo de coragem, de luta, de enfrentamento, e a empolgação dele com a cidade contamina todo mundo, contagia todo mundo. É um prazer estar perto do Evaldo, é um prazer ver que o sonho dele de uma Fortaleza mais justa, mais criativa, mais dinâmica, está cada vez mais próxima. Enfim, é uma figura contagiante, entusiasmante. É um prazer ser amigo dele e estar perto dele nessa luta por uma Fortaleza melhor.